Nas cidades de São João Evangelista e Guanhães, foi deflagrada pelas polícias civil e militar a Operação Deja Vu. O objetivo foi o combate aos crimes violentos, né? 11 mandados de busca e apreensão e de prisão foram cumpridos. O delegado Robert Salles, ele que estava nessas investigações aí, ele gravou um material pra gente. Vamos ouvi-lo. A operação foi batizada de Deja Vu, tendo como objetivo o combate ao tráfico de drogas. Durante a operação foram executados o cumprimento de 8 mandados de busca, 3 mandados de prisão preventiva, sendo que, no decorrer da execução, foi encontrado drogas ilícitas, arma de fogo, telefones celulares, dentre outros objetos utilizados para a prática criminosa. Desta feita, foi ratificada a prisão de 2 pessoas por tráfico de droga e 1 por posse ilegal de arma de fogo, sendo que os autores do tráfico de droga foram encaminhados para o presídio. É importante pontuar que essa ação é mais uma ação das Forças de Segurança Pública, demonstrando seu compromisso com a sociedade. Ressalta-se ainda que o termo déjà vu, de origem francesa, significa já visto, aquilo que já visto, e foi utilizado nessa operação porque as pessoas hoje apreendidas são reincidentes na prática criminosa. Ressalto também que é mais um compromisso da Polícia Civil em produzir investigações qualificadas que impactem na redução da criminalidade violenta.